Tudo bem, pessoal? Bem-vindos novamente ao canal Turista Faminto e hoje nós vamos fazer um molho pesto sensacional, mas é sensacional mesmo e além de tudo é super fácil de fazer. Hoje está um lindo dia de primavera aqui em Portugal e nada melhor para comemorar isso do que uma receita simples, fácil e rápida de molho pesto de manjericão. Você vai precisar de uma xícara de parmesão ralado de boa qualidade, 3 dentes de alho, sal a gosto, pode ser tanto o sal rosa quanto o sal fino. Você também vai precisar de uma xícara de nozes e, por fim, uma xícara de azeite de oliva extra virgem e manjericão fresco. Lista completa no descritivo. Gosta dos nossos conteúdos? Dê suporte ao canal dando seu joinha, se inscreva e ative as notificações. O processador de alimentos é o equipamento ideal para misturar todos esses ingredientes, mas se você não tiver, pode utilizar seu liquidificador ou seu mix, só vá colocando os ingredientes pouco a pouco para que eles consigam ser triturados e misturados. Eu vou dar uma dica muito importante em relação ao queijo parmesão. Evite de comprar aqueles saquinhos de queijo ralado no mercado, eles normalmente têm uma baixa qualidade. Opte em comprar pedaços de queijo parmesão e só rale o queijo quando for utilizar. Os pedaços de queijo armazenados na geladeira, normalmente eles conseguem reter muito mais o sabor e o aroma do queijo do que o queijo que já está ralado. Quanto às folhas de manjericão, também coloquem elas aos poucos, tudo vai depender do equipamento, do processador que você está utilizando, mas para evitar aborrecimentos, vá triturando aos pouquinhos, tá bem? Para dar para vocês uma referência de quantidade de manjericão, depois que nós terminamos tudo, eu fui lá e contei. Então, no total, foram mais ou menos uns 15 raminhos do pé de manjericão que foram utilizados nessa receita. E como podem ver, o sal é o último ingrediente a ser adicionado à mistura. Coloque aos pouquinhos até ficar do seu gosto. E esse é o ponto que nós queremos que a nossa mistura fique. O pesto é um molho concentrado com uma mistura muito rica em aroma e sabor. Guardados corretamente na geladeira, eles podem durar mais de 2 semanas. Olha só que pesto de manjericão magnífico! E não foi fácil de fazer? Essa nossa leitura do pesto de manjericão é muito próxima da original. Gostou do vídeo? Comente, se inscreva no nosso canal, deixe seu joinha e até o próximo vídeo.